diretamente do quê? Da casa mais linda do Brasil. Então dá uma olhada, é o nosso reality milionário, o Atroverão Mega Modos. E quem tá aqui com a gente? As nossas gatíssimas que moram na casa. Olha só essas lindas! É isso aí! E junto com elas, o nosso elenco mais lindo do Brasil, do Conexão. As nossas belíssimas gatas e os nossos gatos. Agora me diz uma coisa. Será que essa disputa vai ser quente ou vai ser fria? Ó, já ficou no ar, né? A gente vai ter muita bomba, muita torta. Mas antes de saber quem vai levar melhor, quem vai ganhar essa disputa, a gente vai acompanhar o nosso reality milionário, o Atroverão Mega Modos. Está dando mais de R$1 milhão. Então, fica ligado, porque aqui tem muita intriga, tem muita confusão, tem provas e eliminação. É tudo pra você agora, então roda a VT. Atroverão Mega Model. Cólica? Atroverão age logo nos primeiros sintomas. Atroverão tomou, passou. No programa anterior, a gente viu que os jurados pegaram pesado nas críticas. Você, numa prova final, você desfilou parecendo uma moto. E a nossa candidata a deixar a casa hoje é você, Tainara. E agora você vai ver... Tem até modelo trocando de quarto. A divisão de quartos agora tá maravilhosa, eu tô amando isso. É, e tem também padrinho perdendo a filhada na competição. Se ela quis sair do meu time, o problema é dela. É, vai ter porrada. Vai ter muita emoção. Atroverão Mega Model. Cólica? Atroverão age logo nos primeiros sintomas. Atroverão tomou, passou. E daqui a pouquinho, muita diversão no game mais gostoso da TV brasileira. Agora que você já sabe o que tem no programa de hoje, eu tenho um recadinho super importante pra vocês. Meninas, vocês ainda sofrem com as cólicas menstruais? Pra quê? Vocês sabiam que a cólica não tratada no início só tende a aumentar? Pois é, por isso dois comprimidos de Atroverão agem logo nos primeiros sintomas da cólica. Dois comprimidos é a dose certa para a melhor ação do medicamento. Então por que esperar e ficar sofrendo com a dor? Se você pode ficar livre desse incômodo, Atroverão tomou, passou! Voltamos já, é rapidinho, fica com a gente!